Let's go!
Muito obrigado a você que assistiu o vídeo aqui até o final. E se você ainda não deixou, eu peço que você deixe aí o seu like para fortalecer. E se não é inscrito aqui no canal, eu peço que você se inscreva e ative o sininho para receber todas as atualizações das novas postagens que vêm por aí. Beleza? E para você que tem interesse ou curiosidade de como você mesmo pode editar versões parecidas com essa aqui, eu tenho disponível em www.decovanlu.com um treinamento que tem bastante gente lá fazendo parte já. Através desse treinamento você vai receber um pacote de arquivos com várias e várias dessas versões que eu posto aqui, separadas em pistas, para você editar à sua maneira e com várias videoaulas explicativas de como você pode usar esse arquivo. Para você que já faz parte, algumas dessas que eu vou incluir agora e algumas que eu fiz no final de 2019 também farão parte lá em breve. Não de imediato, porque eu ainda vou postar elas, vou configurar, mas em breve estarão disponíveis lá junto com as que já estão lá. Então eu vou acrescentar mais algumas àquelas que vocês já têm acesso e estou pensando em providenciar um outro tipo de material para agregar a esse também que já está disponível. Quem quiser saber mais disso do que eu estou falando é só acessar www.decovanlu.com ou clicar no link que vai estar aqui na descrição do treinamento MV4, a minha versão em 4 canais. Fechou? Então até o próximo vídeo, tamo junto!